Galera, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal, galera. E é o seguinte, pessoal, nós estamos hoje aqui na BGS, nós ficamos todos os dias aqui, hoje é o último dia. Eu não trouxe nenhum conteúdo durante a semana devido ao tempo de edição e tal, mas hoje eu vou falar para vocês a minha opinião sobre a Brasil Game Show 2017, que está sensacional. Muitas coisas legais, alguns jogos, alguns lançamentos. Esse ano a gente teve aí a Black Desert, né, o jogo Black Desert, com um stand gold aqui na Brasil Game Show, que é difícil de ter em outras Brasil Game Show um MMORPG nesse porte, tá? Então aqui o pessoal conseguia testar uma build diferente, não era um jogo completo. Eu consegui algumas keys, algumas senhas, algumas chaves para vocês jogarem o joguinho aí, que vai ser muito bacana. Eu vou disponibilizar para vocês através do meu Twitter. Para quem quiser pegar, é só me seguir no Twitter e falar que você quer a chave do Black Desert, eu vou sortear para vocês através do meu Twitter, beleza? Fora o Black Desert, galera, nós testamos alguns jogos aqui, Dragon Ball FighterZ é muito bom também, bem divertido, outros jogos, nós estivemos aqui no stand da Warner, nós testamos os Sombras da Guerra, que lançou recentemente, agora no dia 10 de outubro agora, e é um jogaço, é muito bom, sensacional, beleza? Então foi um dos jogos que nós conseguimos jogar, testar um pouquinho aqui e ali, beleza? O stand que mais me chamou a atenção aqui foi do Black Desert, justamente por ser um MMORPG, né? É diferente porque antes não tinha um stand tão grande assim, era muito difícil de você ver na Brasil Game Show. E também da Twitch, cara, o stand da Twitch está sensacional, mais bonito de todos, tá? Lá eles estão com talk show, estão com os streamers, tal, não tem uma loja de venda, tal, mas é um stand muito bacana, muito legal mesmo. Eu vou deixar algumas imagens passando para vocês aí de algumas coisas que nós filmamos aqui. Tem a Ubisoft, tem a Sony com a PlayStation, tem a Microsoft com vários jogos também. Não teve um lançamento que fala, nossa, né, queria ver aí um God of War, queria jogar mesmo o jogo da Ubisoft, o Assassin's Creed novo. Eles estão com uma demo do Assassin's Creed, a gente não jogou, mas a gente sabia que tinha uma demo só lá, mas valeu a pena, a feira tá muito legal, pessoal muito bacana mesmo. E sendo teve várias lojas nos estantes aqui, pra você comprar uma camiseta, uma caneca, um brinquedo, muito legal mesmo, beleza? Então é isso, galera, pra mim nota 10 aí para Brasil Game Show, mais um ano, 10 anos aí de Brasil Game Show, estamos aí. O ano que vem nós voltamos, eu, Guilherme Oz, estamos juntos aí. Se inscreva no canal, me siga nas redes sociais, muito obrigado, um forte abraço e até mais. Tchau!